Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Sabadamos por aqui, dia de usados da semana que vai chocar um total de zero pessoas. Porque todo sabadão aqui no canal é dia de mostrar tudo que eu usei a semana toda. Então eu espero muito que vocês gostem e hoje eu vou fazer aquele mais completinho. Com a exceção de produtos de cabelo, porque eu tenho usado os mesmos. Então, para não ficar repetitivo, né? Não faz sentido eu trazer. Sendo que vocês sabem que eu tenho usado muito o shampoo e o condicionador da linha Olhos Extraordinários, de Elceve, L'Oreal, Paris. <laughs> Continuo usando ele, tô gostando bastante. Tô bem na vibe deles agora. Me surpreendi, porque eu não gostava muito da, da linha da L'Oreal ali para cabelo. Mas eu tô gostando bastante. Então, vamos começar aqui pelo chuveiro. E olha isso daqui, gente. Eu mostrei esse sabonete para vocês faz menos de duas semanas nas comprinhas de farmácia que vocês vão se lembrar. Olha onde já tá. Gente, eu estou amando esse sabonete. Eu poderia até trazer em um vídeo de acabados, porque esse daqui já acabou. Hoje eu vou usar para tomar banho, já vai acabar. Perfeito, gente. É o orquídea negra de deluxe ou looks, como você preferir falar, tá? Perfeito, cheiroso. Adocicado com uma sensualidade aquele quesinho de sensualidade faz bastante espuma. Você fica cheiroso, o banheiro fica cheiroso, a sua pele fica veludada, acetinada. Gente, que delícia! Menos de 13 reais no mercado. Você encontra no mercado, na perfumaria, na farmácia, em qualquer lugar você encontra. Vale super a pena. Confesso que aquele sabonete em barra da, da Lux, eu não gosto muito. Eu prefiro esse daqui, tá? O líquido. Super gostoso e super recomendo para vocês. Uma coisa que eu usei essa semana também, que fazia tempo que eu não mostrava aqui no canal, mas tenho que mostrar, porque tem muita gente nova por aqui: é o sabonete facial da Princípia, que é o querido aqui do canal. Eu só uso esse sabonete, gente. Olha onde o meu já está. Vocês sempre estão acompanhando aí quando um acaba e quando eu compro de novo. Esse daqui eu acho que já é o quarto ou quinto frasco que eu compro. Maravilhoso, perfeito para quem tem pele oleosa, gente. Para quem tem pele acneica, vale a pena. Só o cheiro que não é muito gostoso, mas eu já me acostumei, sabe? Eu uso todo dia e tanto que eu já me acostumei. Eu acho que tem cheiro de besouro. <laughs> sabe aquela aquele besourinho Maria Fedida que tem o um cheirinho de mato? Uh, não gosta. É só isso, gente. Só o cheiro que me incomoda, mas eu acho que é porque não, não sei se são muitos ácidos, muitos ativos. Não sei, eu não entendo disso. Mas a única coisa que me incomoda é o cheiro. E hoje nem me incomoda tanto, porque eu já me acostumei. Então, talvez para você que vai comprar aí de primeira vez, vai se incomodar um pouco, mas depois você vai se acostumando. Super perfeito. Poli, estou usando o princípio, a skin, há uma semana e não aconteceu nada. Gente. Assim como tudo na vida, não é do dia para o outro que vai resolver. Você começou o seu skincare hoje? Não é daqui quatro dias que a sua pele vai estar tá bonita, né? Então, vamos continuar usando aí. Usa um frasco, usa o um segundo. Você vai ver que a sua pele vai mudar. Eu sou a prova viva disso. Se vocês darem uma olhada nos primeiros vídeos aqui do canal, vocês vão ter noção ali. Vocês vão conseguir fazer uma comparação de como a minha pele era e de como ela é agora, tá? Então, vale a pena. Indico para vocês o princípio super baratinho 350 gramas e custa menos de 45 reais tá rala muito produto da gringa e que a gente paga caríssimo e não resolve nada super recomendo você encontra na farmácia na perfumaria eu acho que só no supermercado que não tem e também tem direto no site da princípio então super recomendo para vocês eu sou apaixonada por esse sabonete uma coisa nova que eu usei essa semana que eu não conhecia é essa água micelar aqui da L'Oreal. Mas como assim, Polly? Você não conhecia? Eu não conhecia essa. Eu sempre usei aquela tradicional, que ela é transparente e tem a tampinha rosa, sabe? E eu tô gostando mais dessa. Porque na tradicional tem as mesmas coisas que tem aqui, que é limpa, demaquila, purifica, reequilibra, tonifica, suaviza, preenche a pele com hidratação. Tudo que tem aqui tem lá, exceto o preenche a pele com hidratação. Então, naquela tradicional, ele realmente, né? A água micelar vai limpar, vai purificar, vai, nanana, caixinha de fósforo. <laughs> Só que essa daqui tem ácido hialurônico, que na outra, pelo menos, eu nunca vi, né? Eu sempre leio ali atrás, a parte de trás, eu nunca vi que tem o ácido hialurônico. E eu sou uma pessoa que, depois que eu comecei a seguir o meu skincare, arrisca. Tudo que tem ácido hialurônico, eu quero, eu vou pra fila correndo comprar. Então, gente, eu recomendo para vocês, comprei essa semana, junto com o meu bonitinho aqui que eu uso, que eu não fico sem mostrei para vocês que no, no vídeo de acabados, o bonitinho também tava aqui, só que esse daqui é novo, eu não fiz vídeo de comprinhas de farmácia, porque eu só comprei esses dois, então eu ia ficar meio que sem conteúdo, né, só mostrar dois produtinhos, só para fazer um vídeo então eu acabei não fazendo, mas eu comprei essa semana, agora que passou, estou usando esse daqui eu já conhecia, mas a água micelar e alurônico da L'Oreal eu não conhecia, mas comprei de olho fechados, porque é tudo que tem a ver com a L'Oreal, é relacionado aí a skincare, a pele, eu gosto. Não sou tão chegada em produtos de cabelo, apesar que eu tenho mudado o meu conceito sobre isso. Mas com relação a skincare, a pele, gosto bastante dos produtinhos, então esse daqui eu mostrei pra vocês que tinha acabado, já joguei fora, e esse daqui já é outro, né? Inclusive aqui eu até consigo mostrar a texturinha para vocês, ó, que é uma textura em creme mesmo, só que não deixa a pele oleosa, tá? Então, para você que tem a pele oleosa, esse daqui é o Revitalift Alurônico. Vale super a pena. Essa é a versão diurna, mas tem a noturna também. Recomendo muito esses dois produtinhos para vocês. Também usei essa semana alguns hidratantes. Gente, tirei da minha cristaleira, bem escondidinho ali, o La Casa de Papel da Boticário, em parceria com a Netflix. Muito gostoso, muito cheiroso. Não sei se tem disponível mais. Mas eu me lembro que quando saiu eu comprei dois desses daqui, muito cheirosinho. É uma baunilha super coringa, super versátil, vale a pena, não deixa a pele esbranquiçada, muito gostosinho. Então, pra você que não conhece o cheiro, cheiro de baunilha. É uma baunilha mais adocicadinha. Não chega a ser uma baunilha, como por exemplo, um cheiro de bolo de baunilha. Não é isso. É uma baunilha mais fria, só que ainda assim. Você sabe que é uma baunilha bem docinha e também vale super a pena e serve como base aí para várias combinações. Também usei essa semana, mais uma vez, o meu capricho Be Myself. Eu acho que eu mostrei nos dados da semana de semana passada, mas ultimamente eu tô na vibe desse hidratante aqui. Ele é muito gostoso, atalcado, assabonetado, tem um leve cheirinho de coco, a textura é uma delícia, é muito levinho, deixa a pele aveludada, tem uma ótima absorção. Eu recomendo para vocês. Eu paguei 37,99 uma promoção. Não sei quanto ele custa atualmente, não sei se tem disponível atualmente, mas eu já dei a diquinha aqui antes, né? Se não tem no Boticário, procura em outros sites aí na Shopee, no Mercado Livre, que você sempre encontra alguém aí que vende a pronta entrega, mas vale a pena, viu, gente? Eu recomendo para vocês, é um cheirinho sensacional. Também usei essa semana o meu amado Pessegura, ele tava guardado aqui há um tempo na minha cristaleira Fiquei com saudade dele para fazer a seguinte combinação que eu já vou aproveitar para mostrar para vocês, gente. Fiz a combinação do PCgura com Imência Live. Para quem ainda não sabe, para quem não viu, né, o vídeo de resenha do Imência aqui no canal, eu comentei com vocês que tem nota de pêssego. E não necessariamente você sente o cheiro do pêssego, mas você sente aquele, aquele aveludado. É um cheirinho muito gostoso. Eu sinto esse perfume aqui levemente amadeirado. Só que quando você mistura ele com o pêssegura da o Boticário, gente, fica muito gostosa essa combinação. Então fica a diquinha aí pra você. Se você tem o pêssegura na sua casa e tem o Immense Live, faça essa combinação. Vai virar uma bombinha, você vai ficar com aquele cheirinho cremoso, aveludado. Dado, levemente atalcado que vem daqui, levemente amadeirado que vem daqui e com uma fusão de pêssego que tem essas duas notas nas duas fragrâncias. Essa nota nas duas fragrâncias. Vale a pena, recomendo para vocês. E essa semana eu fiz essa misturinha e deu super certo. Essa semana também me joguei em um outro hidratante aqui que foi o Perse Seduction de Vitória Secrets, gente muito gostoso. Já falei para vocês que tem um cheirinho Adocicado, como se fosse um cheirinho de rosas, levemente frutadinho, só que adocicado. Então eu sinto bastante baunilha aqui. E já vou aproveitar para mostrar a combinação que eu fiz, que foi do Pur Seduction com o Giovanna Baby Classic. Gente, muito gostosa essa combinação. Já conversamos em outros vídeos aqui no canal que o Giovanna Baby Classic, ele não fixa e não projeta. Então, o ideal, para você que gosta dessa fragrância aqui, pelo menos no Body Splash que eu não tenho perfume, né? Eu só tenho o Body Splash. Mas para você que tem o Body Splash e quer dar uma potencializada, o ideal é você misturar com um hidratante um pouco mais potente e que tenha notas em comum aí, no caso das flores, né? Então, se você mistura essa vibe mais atalcada que tem aqui com o dulçor que tem aqui, você vai conseguir potencializar. Então, você passa o hidratante e, em seguida, ali, na mesma hora, você já vem com o Body Splash por cima, que você vai dar uma potencializada. Polly, vai durar o dia todo? Não, não vai durar o dia todo, mas eu garanto pra você que um pouquinho mais de fixação vai ter. Super gostosinho, aqui eu nem preciso falar que já é um clássico, cheirinho de neném, cheirinho de talco, e aqui é uma vibe mais menininha, mais princesinha, mais rosada, vale a pena e indico pra vocês. Polly, onde eu encontro Vitória Secrets? Na de Importados, tá? Vou deixar o dela passando aqui na sua telinha. Só chamar ela no direct lá no Instagram e perguntar dos produtinhos. Ela vende Vitória Secrets e Bath and Body Works, produtos 100% originais com precinho super bacana, belezinha? Essa semana também me joguei em um Boris Flash que eu estou amando, ele já está aqui um pouquinho acima da metade. Eu achei que eu fosse gostar mais desse daqui, mas pelo pela quantidade de uso dá pra ver qual que eu gostei mais. Esse daqui é o Sensação de Morango. Quem me enviou os dois foi a Ana Lemos. Só que eu não sei se ela tem disponível. Então, caso vocês tenham interesse, chamem ela no WhatsApp para ver se ela tem a pronta entrega. Porque ela estava com queima de estoque, várias promoções. Então, dê uma olhadinha se tem disponível ainda. Mas quando ela me mandou, inicialmente eu gostei mais desse daqui. Só que esse daqui, gente, de maçã verde. É muito gostoso, é uma mistura adocicada, você sente o cheiro da maçã verde, só que você sente um cheiro atalcadinho, sabe, cheirinho de banho tomado? Me lembra muito aquele danoninho que tinha, eu não sei se era danoninho ou se era chambinho, que vinha naquela bandejinha que tinha de morango, de banana e de maçã verde. Quem tem filho vai saber, é... É, um, é uma mistura, eu não sei, gente, se era danoninho ou se era xambinho. Era um desses, mas era aquele cheirinho de, de danoninho de maçã verde. É o cheirinho que tem aqui. Muito gostosinho, vale a pena, é um ótimo pós-banho aí. Você fica cheirosa, a sua cama fica cheirosa, o seu pijama. Gente, vale a pena, viu? Deem uma olhadinha se tem disponível com a Ana Lemos. Também usei essa semana o meu Dama da Noite Estrelada, que também foi a Ana Lemos que me enviou. E eu sei que ela tem alguns produtinhos da L'Occitane ainda, então eu dei uma olhadinha com ela. Pra você que não gosta do Dama da Noite tradicional, assim como eu, esse daqui vai ser uma ótima pedida para você, porque ele tem um cheirinho bem atalcado. Então a, a tuberosa que tem aqui, ela não está tão esverdeada quanto no Dama da Noite tradicional, ela está mais atalcada. Então, você sente aqui uma vibe de violeta, de íris, aquela vibe bem, atalca, bem atalcadinha, com cheirinho de banho tomado, um cheirinho mais delicado. Então, vale a pena, gente, Para você que não gosta do tradicional, assim como eu, que eu não suporto o tradicional. E esse daqui eu até fiquei com medo quando a Ana me mandou, eu fiquei com medo de não gostar. Mas ele tem um cheirinho totalmente diferente, nem o DNA do tradicional eu não sinto aqui. Ele é muito gostoso e esse daqui é o Dama da Noite Estrelada. Usei bastante também essa semana. O meu queridíssimo Fresia da Prima Cial. eu até mostrei pra vocês nas combinações. É um cheiro maravilhoso. Chegou recentemente pra mim aqui na minha coleção. Tem um cheirinho, gente, que ele é um cheiro diferente. É um perfume que eu considero um perfume de personalidade. Eu sinto um, um patchouli no fundo, eu sinto uma leve sensação do Rui Barbo. Eu sinto ele mais pesadinho de Rui Barbo. Só que é um perfume elegante, é um contratipo do English Pear e Fresia, então ele tem pera também, mas é um cheirinho gostoso. É um cheiro que ao mesmo tempo que ele é de personalidade, ao mesmo tempo que ele é diferente, ele não vai incomodar. Então, é aquele perfume que sabe chegar, que sabe sair, ele chega com elegância, com sofisticação, levemente delicado, não é extremamente delicado, ele é mais mulherão, só que é aquele mulherão elegante, sabe? De quem paga tudo no débito, aquela mulher rica, empoderada. <laughs> É o que eu imagino com esse perfume aqui. É cheiro de rica, com certeza. Aquele cheiro cristalino, gostoso. É muito bom esse perfume aqui. Quem tem o English Peer e Fresia sabe do que eu tô falando. E o Fresa da Primacial é um contratipo de excelente qualidade. Vale super a pena, tá? Vou deixar o link do site da Primacial aqui no box de informações. Ou no primeiro comentário fixado e com o nosso cupom Poliana. Você tem, por, tem desconto lá na primacial, belezinha? Então, é só se jogar no site, vocês já sabem o caminho dos bois aí. É só procurar ali certinho que dá tudo certo, beleza? Usei também essa semana o meu queridíssimo Lily Splash. Amo! Cheiro do hidratante do Lily líquido! <laughs> é basicamente isso. É como se tivessem derretido. O hidratante do, Lil, do Lily deixado ele líquido mesmo e colocasse aqui dentro. Não tem o cheiro do perfume a poli, mas o hidratante e o perfume tem o mesmo cheiro não tem, eles são muito iguais, eles são parecidos, mas não é exatamente o mesmo cheiro, no entanto que o hidratante ele tem uma vibe mais sabonetada, mais atalcada, enquanto o Lily tradicional aí, na... ele tá aqui inclusive na versão 2021 principalmente é mais amendoado, mais cremoso então é um perfume que ele é bem diferente, se você colocar o splash do Lily aqui e o Lily aqui. Você vai saber que estamos falando de um Lily, só que você vai sentir diferença assim. Não são idênticos, tá, gente? Talvez na primeira versão ali, quando tinha aquele borrifador de pompomzinho, talvez era o cheiro do splash, mas nessa versão atual aqui, a, o Boticário realmente mudou até as notas, porque antigamente tinha o patchouli, então tinha uma vibe mais diferentona, que era aquela. aquela... Aquela versão que me deixava enjoada. E agora a gente tem um amêndoas, a gente tem uma vibe de baunilha. Então, eles deixaram o Lily mais cremoso. No splash do Lili, você já sente essa vibe mais assabonetada. Então, pra você que gosta do hidratante, eu recomendo que você conheça o splash se você gosta aí do perfume, né, você vai ter sentido a diferença, mas se você gosta do hidratante, você sente essa diferença no perfume, vai no splash, que você não vai se arrepender. Essa semana também me joguei em um queridinho que eu adoro, que é o Juliana Paz Deluxe. Também estava guardadinho aqui na minha coleção. Comprei há um tempo na Riachuelo, se eu não me engano. E gente, é um perfume delicioso. Que, infelizmente, não fixa e não projeta. Infelizmente, não fixa e não projeta. Ele é um perfume que ele é abaunilhado dá pra ver pela cor, né? Ele é abaunilhado, só que ele é bem especiado. Então é como se ele tivesse pimenta, sabe? É um perfume bem gostoso. Eu sinto ele numa vibe mais sensual. Ele realmente tem essa sensualidade, só que ele não fixa, não projeta nada. Então é um tipo de perfume que, se você quiser usar para ir em algum lugar, leva na sua bolsa para você reaplicar, porque ele não vai fixar e não vai projetar. Aqui nós trabalhamos com verdades. <laughs> É basicamente isso. Gostoso, abaunilhado, especiado, apimentado. É o que você sente aqui. Muito gostoso, recomendo. Porém, projeção e fixação super baixa. Essa semana também me joguei no meu queridíssimo Perseduction Splash, que tenho que falar para vocês que é totalmente diferente do Perseduction tradicional, tá? Aqui nós temos um floral rosado, adocicado, levemente frutado, e aqui é puro cheiro de melancia, tá? Só frutinhas, cheiro de melancia, é o que você sente aqui. Uma melancia gelada, bem fresquinha. Eu até diria que é mentolada. É como se fosse. Sabe aquela house de melancia? Que ao mesmo tempo que tem o gostinho de melancia ali, aquele cheiro de melancia, de melancia ela é meio mentoladinha. É o que eu sinto aqui. Então é uma melancia fria, fresquinha, gelada, tá? Vale a pena, principalmente para esses dias mais quentes. Super gostoso. Se você gosta de cheirinho de melancia, não tem erro. Usei essa semana também, que eu até mostrei para vocês nas misturinhas da semana, o Águas de Lírio, mostrei no vídeo de ontem também, porque é um perfume super versátil. Tem uma vibe de limão, uma vibe atalcada, sabonetada, cheirinho de banho tomado. O único defeito que nós temos aqui é que não tem borrifador. Mas é um cheiro muito gostoso. Se você gosta de limão, você vai adorar isso daqui, gente. É uma vibe cítrica na saída deliciosa. Águas de lírio. Esse daqui tá disponível lá no Espaço Digital da Natura, tá? Pela Vera Bento. E com o nosso cupom Fevereiro você tem 15% de desconto no Espaço Digital da Natura. Vou deixar o link do site aqui no box de informações. Ou no primeiro comentário fixado. Agora, se você gosta de limão nessa vibe cristalina, assabonetada, deliciosa, se joga porque é sucesso. Bom, meus amores, fechamos o nosso vídeo de usados da semana com chave de ouro. Não tinha tanta coisa, né? Eu mostrei tudo na semana toda e ia ficar. Imagine se eu mostrasse todas as misturinhas, tudo de novo, além de ficar repetitivo, ia ficar um vídeo muito grande, né? <laughs> Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E deixa eu colocar aqui uma frase, uma frase não, uma palavra, para vocês mostrarem pra mim que vocês ficaram comigo até o final. Ó, se você ficou comigo até o final, deixa aqui nos comentários hashtag Orquídea, tá? orquídea aqui nos comentários hashtag orquídea para eu saber se você ficou comigo até o final belezinha eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e se vocês gostaram curtam comentem se inscrevam no canal aplica o sininho para ficar por dentro de tudo e não perder nada um grande beijo para vocês e eu vejo vocês amanhã tchau tchau